qual o melhor aparelho para tratar o bruxismo? Antes de qualquer coisa, eu preciso esclarecer que, através da odontologia miofuncional, independente do aparelho, ela vai tratar as disfunções respiratórias e musculares que estão presentes no paciente que tem bruxismo. Por consequência do tratamento dessas disfunções respiratórias e musculares, a gente consegue também tratar o bruxismo, tá? Então, eu gosto de começar com essa introdução para deixar claro que os objetivos do tratamento são esses. E dessa forma, a gente também consegue tratar as outras consequências das disfunções respiratórias e musculares. Então, essa pergunta eu recebi hoje num grupo do curso básico que eu dei segunda-feira. Então, a doutora Bruna perguntou: me perdi na hora de escolher o meu MyoBrace. Seria mais para o bruxismo noturno. Eu já usei aparelho e uso placa de acetato para dormir e sinto que aperto à noite. E aí, ela coloca as questões. Seria uma Iosa TG? Ela ficou um pouco confusa e pediu ajuda. Então, eu vou falar sobre as opções que a gente pode oferecer para o paciente, mas principalmente o que a gente usa para avaliar em cada caso para escolher o melhor aparelho. Então, em primeiro lugar, o que eu perguntei para ela foi sobre a respiração. Então, dependendo da respiração do paciente, a gente vai recorrer a um aparelho que tem uma abertura maior ou menor pela boca. Por quê? Apesar da gente querer que esse paciente passe a respirar 100% pelo nariz, se ele tem alguma obstrução nasal, ele vai precisar de um espaço intrabucal para continuar respirando, porque se ele tem uma obstrução mecânica e a gente colocar um aparelho que fecha completamente a respiração pela boca, ele não vai conseguir utilizar. E aí eu separei aqui duas escolhas de aparelho, que é o S1 e o S2, para mostrar para vocês quando o paciente, as diferenças, e quando o paciente não tem uma boa passagem de ar pelo nariz, a gente vai precisar recorrer a esses aparelhos. Então, a primeira pergunta que eu fiz existem 4 testes respiratórios, mas de uma maneira bem simples, a gente pode fazer 2, que é o RN3 e o TRR. O RN3 é verificar se esse paciente consegue respirar apenas pelo nariz por 3 minutos com os lábios selados. Se ele passar por esses 3 minutos, respirando confortavelmente com os lábios selados, a gente não precisa recorrer nem ao S1, nem ao S2, tá? A partir do princípio que ela consegue respirar apenas pelo nariz durante esses 3 minutos, a gente também pode fazer o segundo teste dentro desses 4, que é o TRR. O TRR é tempo de retenção de respiração. Então, o paciente inspira, expira confortavelmente, depois ele tá descansado, depois dele tá relaxado aqui no consultório. Inspira, expira, prende a respiração e a gente vai cronometrar para saber quantos segundos ele aguenta ficar ficar sem respirar, em apneia. Isso mostra o quanto ele consegue suportar aquela retenção de dióxido de carbono. Isso é para um assunto um pouco mais profundo, para um curso mais avançado, tá? Mas isso também ajuda a gente a entender se a gente pode ainda deixar de recorrer ao S1 e ao S2, que tem aberturas para respiração bucal, ou se a gente vai precisar recorrer a eles. Por quê? Dentro dessa medição do TRR, a gente vai ter algumas... No catálogo, aliás, deixa eu pegar para vocês. No catálogo Myosa, é possível observar como que a gente faz essa seleção. O catálogo Myosa eu posso disponibilizar digital para vocês, para quem ainda não tem, ou fala com a sua consultora. E aqui vai mostrar exatamente do lado dos aparelhos o tempo de retenção de respiração, tá? Os números, o quanto ele suporta e qual aparelho que a gente vai utilizar. Então, se ele suporta reter a respiração aqui de 10 a 30, a gente vai ficar no S1, de 30 a 40 no S2 e de 40 para cima no S3, tá?
Então, são duas formas da gente avaliar a respiração desse paciente antes de seguir na escolha do aparelho. E se for criança, a gente recorre ao K0. O K0 vai ter essa abertura para a criança poder respirar ainda pela boca até que o tratamento das vias aéreas, até que ocorra uma desobstrução ou uma diminuição da hipertrofia de adenoides, enfim, até que ela melhore o score dela nesses testes respiratórios, a gente pode recorrer ao K0, tá? Depois disso, então, deixa eu mostrar para vocês. Quando o paciente precisa respirar pelo nariz, a gente recorre a um aparelho, ó, que tem essas aberturas aqui, ó, tem 4 aberturas para respiração bucal. Esse é o S1 e eu tenho aqui o S2 também, que vai ter uma abertura um pouquinho menor. São as 4 aberturas, só que diminuídas, tá? Porque para esse tipo de paciente, a gente não vai precisar de uma abertura tão grande quanto o S1. Então, como eu tava dizendo, para a gente escolher um aparelho do bruxismo, como o tratamento é voltado para o tratamento das disfunções respiratórias e musculares, a gente vai precisar avaliar a respiração para escolher o melhor aparelho. Avaliada a respiração, vamos supor que, aí eu perguntei para essa colega e ela disse que consegue respirar bem pelo nariz, sim, por 3 minutos. E, ok, então ela não precisa nem do S1 e nem do S2, a gente pode partir para um outro modelo de aparelho. Qual seria o outro modelo de aparelho? O primeiro que eu recorreria seria o S3. Eu não tenho o S3 aqui, mas eu tenho um muito parecido. Então, eu vou deixar ele... Ah, não tá aqui não. Peguei a caixinha errada. Partindo do princípio que a gente tem uma paciente que respira bem pelo nariz, passou no teste RN3 e ela também passou no teste do TRR, a gente pode recorrer ao aparelho S3. Eu parto agora para a próxima avaliação, que é se ela tem alguma disfunção muscular. E como eu vou fazer essa avaliação se ela não tá aqui no meu consultório? Uma avaliação maravilhosa é avaliar a face e também avaliar as arcadas dentárias. Então, se o paciente tem uma arcada atrésica ou com apinhamento, pouco espaço para os dentes, isso já mostra que ela tem uma disfunção muscular na língua, porque quem dá o formato da língua, aliás, quem dá o formato do palato é a língua. Olha só como o palato da arcada superior, ele tem o formato da nossa língua. Então, qualquer paciente que aparece no seu consultório com arcadas atrésicas ou dentes apinhados, a gente já sabe que ele tem uma disfunção na língua, porque ela não está no palato dando o formato que ele deveria ter. Essa língua vai precisar de exercícios e de um redirecionamento para o palato. Então, a gente também, muitas vezes, nesse caso, vai precisar remodelar essa arcada ou fazer algum tipo de expansão. Mas, para nossa felicidade, o sistema MyoBrace faz isso em todas as idades, tanto uma expansão da arcada nas crianças, quanto um remodelamento de arco nos adultos. Isso eu tenho muitos casos para mostrar para vocês aqui no meu Instagram também, mostrando que muitas vezes eu vou tratar uma DTM ou um bruxismo e o paciente tem, como consequência desse tratamento, um remodelamento da arcada. João, falo sobre os exercícios mais pro final, tá bom? Pode deixar. Então, esse paciente, a gente trabalhando... Então, por quê? Não adianta eu pedir para ele manter a língua no palato se ele não tem espaço para essa língua, se a arcada tá atrésica ou se tem dentes muito apinhados. O sistema MyoBrace, quando a gente coloca um aparelho que afasta a musculatura, que mantém esses dentes apinhados... Então, um aparelho como esse aqui, por exemplo, que é um dos meus preferidos, é o meu aparelho particular, não esse, que esse daqui é do meu estoque, o meu fica em casa. Esse tipo de aparelho, o fato dele ter esse escudo vestibular aqui, ele vai afastar a musculatura que comprime as arcadas e que dá esse formato de arcada atrésica e dentes apinhados.
Ao mesmo tempo, ele vai manter, como ele é um aparelho bimaxilar, ele vai manter a mandíbula numa posição anteriorizada, que também vai liberar a passagem de ar na orofaringe, e com isso ele tem também essa parte aqui de baixo, esse anteparo lingual inferior, que vai manter essa língua já posicionada um pouquinho, como se fosse uma rampinha, que vai manter essa língua mais posicionada para cima. Dessa forma, a gente consegue manter a mandíbula numa posição estática e vai impedir ou desencorajar os movimentos excursivos, ou os movimentos de apertamento ou de ranger de dentes. Então, a gente pode imaginar que um aparelho semelhante a esse seja o caso dessa paciente. Porque ela mandou fotos dela, né? Uma colega nossa mandou fotos dela, mostrando que ela tem as arcadas bem desenvolvidas. E ela respira bem pelo nariz. Então, a gente já tira o S1 e o S2 como indicação para ela. Porém, eu iria para o S3. Esse daqui é um aparelho, para quem perguntou aí, a doutora Daniela, ele é o T4A de fase 1, tá bom? Mas o T4A de fase 1 é um aparelho mais rígido, ele é de poliuretano. Como essa colega nunca usou nenhum aparelho da MyoBrace, a recomendação é começar com aparelho de silicone, tá? Mas a pergunta que eu mais ouço é, mas o silicone ele não vai estimular mais uma mastigação? Eu gosto de esclarecer a diferença entre placa de silicone, que não tem nada a ver com um aparelho de silicone. Qual que é a principal? Pelo fato do aparelho de silicone ser bimaxilar, ele vai manter a mandíbula nessa posição anteriorizada e desencorajar o apertamento e o bruxismo por conta dele mudar a direção das fibras musculares que são responsáveis pelo apertamento e o bruxismo. Então, de uma maneira muito simples, eu convido você que está assistindo para fazer duas coisas. Primeiro, em máxima intercuspidação, morde e pressiona o masseter. Desse jeito. Agora, relaxa essa musculatura, abre um pouquinho e leva os dentes inferiores ao encontro dos superiores, que é uma posição que a gente chama de topo. Então, coloca nessa posição e veja se você tem a mesma força de apertamento. Eu acredito que não, tá? Porque o fato da gente levar a mandíbula dessa posição do apertamento para essa posição de topo, ele tira a força muscular do apertamento e do bruxismo. E dessa forma, mesmo sendo um aparelho de silicone, a gente consegue desencorajar os músculos do apertamento e do bruxismo. Porém, é um aparelho que não vai ficar por muito tempo, ele fica por 4 a 6 meses, esse aparelho de silicone. Por que a gente escolhe um aparelho de silicone inicialmente e depois faz a troca? Porque como estamos com o foco em tratar disfunções respiratórias e musculares, mas em especial agora falando das disfunções musculares, quando a gente coloca um aparelho rígido, isso pode causar muito desconforto. Então, a gente entra com um aparelho de silicone que vai tratar de uma maneira mais gentil essa disfunção muscular, reeducando essa musculatura de forma que a gente vai conseguir equilibrar entre relaxar a musculatura tensa e tonificar a musculatura flácida. Passou por esse período inicial de 4 a 6 meses, aí sim eu recomendo entrar num aparelho de segunda fase, que pode ser algo semelhante a esse aparelho aqui, que é de poliuretano de densidade média, tá? Um aparelho de fase 3 é o poliuretano de densidade maior. Então, para essa colega que me mandou essa mensagem, a doutora Bruna, após avaliar a mordida dela, eu tô olhando aqui do lado porque é onde tá a foto no computador, eu vi que as arcadas dela estão bem desenvolvidas, porém ela tem uma leve retrusão mandibular e já comentou que ela percebe, à noite sinto que aperto, forço muito o músculo mental. Então, olha só, que dica bacana pra gente escolher o modelo de aparelho. O S3 ou o A1, ele vai ter uma extensão nessa região aqui que vai ajudar a desestimular
esse músculo mentual que ela sente, que ele é mais tonificado e ela força muito esse músculo. E por isso que ela tem uma leve retrusão mandibular. Então, respondendo ao caso da doutora Bruna, no meu ver, dentro dos meus estudos, na minha experiência, se ela fosse minha paciente, eu recomendaria ou o S3 ou o A1 como primeiro aparelho para tratar o bruxismo, o apertamento dela e suas disfunções respiratórias e musculares. Agora eu vou responder aqui uma pergunta. Dr. João, manter a mandíbula anteriorizada ajuda a melhorar a guia canina em pacientes de classe 2? Sim, ajuda bastante, tá bom? E eu recomendo que aguarde pelo menos 1 ano de tratamento antes de fazer qualquer tipo de intervenção com acréscimo de resina, porque sempre há um remodelamento das arcadas e muda a relação oclusal desses dentes, tá bom? Então, era isso que eu queria deixar. Eu gravei esse vídeo, eu quis gravar esse vídeo para responder a doutora Bruna e também aproveitar e responder essa pergunta que é muito comum aqui no meu Instagram. Então, esse vídeo vai ficar gravado aqui no Instagram e também vai lá pro YouTube, tá bom? Qualquer dúvida, pode colocar debaixo desse vídeo ou me manda no particular que eu respondo com o maior prazer. Uma ótima quinta-feira para todo mundo.